Thank you.
Sim, do fundo do coração mesmo. Agradecer ao Lucas do canal Inutilismo, que eu gravei um vídeo com ele. Tenho certeza que muitas dessas pessoas estão vendo de lá. Valeu mesmo, galera. Muito obrigado mesmo. Isso dá uma motivação muito grande de continuar com o canal. Vocês vão ter noção. Hoje eu tô de volta. Eu espero que agora eu consiga fazer pelo menos um vídeo por semana, ou pelo menos 2 a 3 vídeos por mês. Estou com a minha Presonus Audio Box i2, que é a minha interface que eu peguei faz pouco tempo, faz acho que 1 ou 2 semanas. Esse aqui é o kit, né? Então ele vem com esse mic, com este Red 7, a interface, claro, o cabo, e também vem esse cabo pro mic, e ele também vem com um programa para você baixar, os drivers, claro. Achei super show de bola, mas assim, depois eu faço um outro vídeo falando sobre o Audio Box. Vou fazer um novo vídeo como gravar covers, porque eu tenho um já, mas no modo mais antigão, onde eu entrava com o P2 direto no computador. Mas é isso aí. Eu queria agradecer de novo todo mundo que está inscrito. Espero que vocês apreciem, curtam, compartilhem, mostrem para os amigos, se inscrevam. Vocês ajudam muito, muito, muito. E favoritem também, não esqueçam. Valeu, galera. Bom som a todos. Até a próxima.